Pois é, quero mandar um abraço para o doutor Ronald Venâncio, né? Torcedor do Vasco da Gama, torcedor do Goitacás, ex-conselheiro do Clube da Rua do Gás, que assiste diariamente, durante o seu almoço, o programa Esporte Total aqui da Terceira Via TV. Né? Um abraço também para o Rubens Barreto, né? Ali na rua Gilberto Siqueira, torcedor também do Vasco, coincidência do Vasco e do Goitacás, que assiste o seu programa Esporte Total pela sua Terceira Via TV. O Flamengo está na semifinal do torneio Super 8 de basquete. O rubro-negro venceu o Corinthians por 86 a 66, pelas quartas de final da competição. O repórter João Mércio, da Flá TV, mostra como foi a vitória. Nossa rubro-negra 2020 já começou e a gente está aqui na Arena Carioca 1, porque hoje tem quartas de final de basquete, Flamengo e Corinthians pelo Super 8. Se a gente ganhar, a gente está na semifinal e a gente vai mostrar tudo para vocês agora aqui na Flá TV. Se liga! Basquete é o orgulho da nação também, né? Com certeza, com certeza. Onde tiver Flamengo, onde tiver, pode ser videogame, pode ser futebol de botão, é a raça, é Flamengo, é sempre, vamos sempre ganhar essa parada, é sempre o Mengão na veia. Nação rubro-negra, vocês devem ter visto aí nas imagens o Felipe, o Rodrigo e você também, como é que é seu nome? Valdir. E o Valdir narram o jogo pro Soares, que não pode chegar, mas acompanha o jogo, vê o jogo, ouvindo a torcida e seus netos também. Como é que é a emoção de torcer pelo Flamengo? A emoção é muito forte, é muito gostosa. E hoje assisti uma bela partida em companhia dos meus netos. Então a emoção é redobrada. O Olivinha foi o destaque do jogo, foi o cestinha da partida. Olivinha, chega mais. Olha que a felicidade do Soares, como é que é conhecer o Olivinha, o grande craque da partida dos ídolos do Flamengo. E vocês merecem, porque vocês se esforçam bastante, transmite para a torcida a emoção que a torcida gosta de sentir. No meu caso, eu não enxergo, mas eu sinto. Dá perfeitamente para a gente assistir e vibrar. Um torcedor como esse, especial, veio aqui pela primeira vez num jogo de basquete, está acompanhando a gente, torceu pela gente, graças a Deus deu tudo certo, então espero que ele venha em mais jogos, já fica o meu convite aqui para ele, eu quero ver ele mais vezes aqui no ginásio torcendo pela gente. É quente, hein? É quente, muito quente. É pé quente, então dá um abraço nele aí para fazer o registro, terminar aí bonito. Claro. Soares e o Olivinha. Valeu, valeu. Olivinha, grande craque do basquete, não só do Flamengo, do basquete brasileiro. E que coisa bonita que nós acabamos de ver, né? Uma pessoa, um deficiente visual,
que é levado pelos netos para torcer pelo Flamengo no basquete, né? E os netos narram a partida para ele saber o que está acontecendo. Muito bacana, isso não tem preço, não é verdade? Olha aí, um vendaval que ocorreu ontem em Macaé acabou causando sérios danos ao estádio Cláudio Moacir de Azevedo, Moacirzão. Vejam a foto aí, né? A cobertura da arquibancada foi arrancada e com isso o estádio foi imediatamente interditado pela Defesa Civil até que a situação seja resolvida. O Macaé ainda tem um jogo no Moacirzão. Vai ser na última rodada, sábado, com a Portuguesa. A partida pode ser transferida para o Ferreirão, que é Cardoso Moreira, ou para a região dos Lagos, né? Olha, já o americano encerra hoje os preparativos para a partida de amanhã. Jogo com Macaé no estádio Antônio Ferreira de Medeiros, em Cardoso Moreira. Vai ser o penúltimo jogo do americano na fase inicial da seletiva. O último jogo será na Serra, em Friburgo, sábado, no estádio Eduardo Guinle. A federação só divulgou ontem os gols da vitória do americano sobre o Nova Iguaçu. As imagens são na TV da FERJ, né? No último final de semana, vejo aí, Dieguinho fez 1-0 para o time da Baixada Fluminense. Não é verdade? Cláudio Maradona empatou no lance de muito oportunismo, se antecipou o zagueiro, né? E no último lance da partida, Di Maria fez 2-1, né? Como esse aí foi o gol do Maradona. Vocês vão ver agora o gol do Di Maria, né? Estão dizendo aí que foi uma vitória argentina, né? Maradona e Di Maria marcando os dois gols que deram a vitória ao time do americano. A gente continua batendo aqui, que a torcida alvinegra, aqueles que estão de férias, é verão, muita gente de férias, compareça amanhã, gente, ao estádio de Cardoso Moreira, lá do Cardoso Moreira, estádio Antônio Ferreira de Medeiros, para torcer pelo americano, que é fundamental. Um empate não interessa. Uma vitória do americano deixa o time aí com 7 pontos ganhos, precisando de mais 3 pontos lá em Friburgo, para brigar e torcer ainda, né, para os adversários, aqueles que concorrem com ele, né? Na verdade, em função da primeira derrota na primeira rodada e do empate com o América em casa na segunda rodada, o alvinegro só resta vencer os seus 2 jogos e torcer contra os concorrentes diretos na classificação. Porque até a Portuguesa, que tem 7 pontos, em primeiro lugar, não está garantida ainda na classificação. Os outros jogos de amanhã são na Ilha do Governador, Portuguesa e Nova Iguaçu, e Nova Friburgo, Friburguense e América. No terceiro bloco, nós vamos trazer notícias do esporte aqui no Esporte Total, muito mais notícias do esporte, né? E lembrando também que a gente costuma sempre aqui não falar apenas de futebol. A gente fala de todas as modalidades esportivas. E aqueles que tem aí, que tem vídeos, que tem notícias, podem dar. Na quinta-feira tem um encontro marcado aqui, temos um encontro marcado, né? Com o presidente da Fundação Municipal de Esportes, já que essa parceria com o SESC para a funcionar lá a Arena no Farol, a Arena Esportiva, desde o ano passado, tem sido sensacional. Esse ano está se repetindo. Vamos falar sobre a programação do verão lá no Farol de São Tomé, em todas as modalidades esportivas. Daqui a pouco eu volto, é Pai Bola.